Boa noite, bom dia, boa tarde. Eu não sei de qual lugar você está, vai estar ouvindo esse vídeo meu, mas eu peço aí, galera, perdão, por mais uma falha aí. Esse vídeo foi feito há 4 anos atrás, na verdade um pouquinho mais. Eu não estava assim intencionalmente preparado, né, para fazer vídeo no YouTube, essas coisas assim, gravar vídeo, conteúdo. Mas eu acabei animando, né, fazer esses conteúdos. Então é o seguinte, essa é uma moto niveladora Caterpillar 120K. Troquei a junta de cabeçote dela, eu e minha esposa. Então é o seguinte, o aperto inicial dos quilos ali, né, os parafusos do cabeçote, você pode iniciar os parafusos os maiores com 5 quilos, depois pode calibrar para 8, depois para 12 quilos, depois com 16. Após 16 quilos, vocês podem fechar, né? Com ou os 21 ou os 19, mais 90 graus. Depois inicialmente, essa leitura, né? Começando com 5 e tal. Galera, eu peço mais uma vez perdão aí, vocês, esse vídeo não ficou top, mas no final do vídeo aí eu torno a repetir aí o que eu estou falando agora, galera. Porque o vídeo ficou meio de trás para frente, mas dá para vocês entender. Peço perdão mais uma vez, peço que se inscreva aí no meu canal, Marcos Leão, mecânico de máquinas agrícolas. Deixe seu like, suas perguntas aí relacionadas sobre mecânicas e que a gente vai estar respondendo a todo mundo aí, galera. Compartilha aí, curta e nos fortaleça aí, né, para mais conteúdos. Ativa o sininho aí, né, das notificações para que os conteúdos possam chegar em mãos aí. Valeu? Peço a todos mais uma vez perdão pelo vídeo. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Tá tudo aí em cima? Vamos.
calda tudo batendo certinho, os balancinhos, hein? Estão. Ah, vou encostar aqui. Olha essas voltas batendo lá. Não tem pena a válvula. Vou lavar ela de novo. Deu grande, Vivi? Uhum. Boa noite, galera do YouTube, seja bem-vindo ao meu canal, Marco Leão Mecânico do Marcas Agripa. Galera, quero pedir perdão a todos vocês aí, porque esse vídeo foi mal feito, foi há 4 anos atrás. Eu troquei a junta da sorte dessa moto reguladora, né? 19,5. É o seguinte, ela, o aperto inicial do cabeçote, galera, vocês podem começar 19,5. Com 5 quilos, depois 8 quilos, depois 12 quilos, pode aplicar depois com 16, ou depois finalizar, né? Com os 19 ou os 21, o que vai de aperto ali, finalizando. Olha aí, galera, vocês me desculpem, eu peço perdão, foi uma situação meio complicada, não deu pra gravar ali, fazer um vídeo completo, mas é isso daí, galera, eu peço aí a todos vocês que se inscrevam aí, curta, compartilha e nos dê aquela força aí, galera. Aí ativa o sininho das notificações aí, né? E nos fortaleça aí para mais conteúdos. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Não pode ser 19, não, né? Isso aqui é colocar isso com 18. Tá bom, pode.